Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. O meu nome é Christopher e eu tô aqui para te ensinar sobre Photoshop. Pessoal, hoje nós temos uma missão muito importante, que é criar essa imagem que você está vendo na tua tela nesse momento. Os últimos dois vídeos sobre manipulações para rede social repercutiram muito bem, então quer dizer que vocês gostam desse conteúdo. Vamos trazer muito mais conteúdo sobre isso aqui para o canal. Caso você seja novo por aqui, eu vou deixar os cards aqui em cima para você conseguir assistir os outros vídeos sobre manipulações para rede social, para você adquirir mais conhecimento. E é claro, antes de começar o vídeo, se você quer ajudar a fortalecer o canal, não esquece de deixar o teu joinha aqui embaixo, se inscrever no canal e também deixar um comentário para o YouTube entender que esse conteúdo é relevante e cada vez eu consiga trazer mais conteúdo para você. Sem mais enrolação, bora lá! E é claro que se você quer acompanhar comigo esse tutorial desde o início, já clica lá embaixo no comentário fixado para baixar os arquivos, os assets para você conseguir fazer comigo essa manipulação. Bora lá? Então o primeiro passo é nós trazermos aqui a nossa camada do chão para esse projeto aqui em branco que nós estamos agora. Aumentamos ele, colocamos aqui mais ou menos no centro da tela, pegando aqui mais ou menos uns 50% aqui, a uns 40% da margem ali vertical da nossa tela. Agora temos que excluir toda essa parte aqui, onde tem esse céu ali meio nublado, mas que está muito ainda muito feio. Então nós podemos vir aqui com a nossa ferramenta de seleção rápida, passamos ela aqui rapidamente, apertamos W e vem aqui em selecionar e mascarar. Olha só, o que dá pra gente fazer agora? A gente pega essa ferramenta da esquerda aqui, refinar, ou seja, a gente vai conseguir passar entre os arbustos e ele vai fazer uma seleção mais fina para que não fique tão artificial assim essa seleção. Olha só, já ficou muito melhor, né? Aí nós viemos aqui no canto e adicionamos também um pouco de difusão. Deixo aqui na difusão mais ou menos 2, 1 pixel a 2 ali mais ou menos, isso difere muito de imagem para imagem. Aciona aqui a configuração de descontaminar cores. Beleza, perfeito. E automaticamente ele vai ajustar aqui a saída dessa seleção para uma nova camada com uma máscara para essa camada, né? Então aperto OK. Perfeito, já estamos com o nosso chão aqui pronto para utilizar. Clicamos com o botão em cima dele, com o botão direito, e colocamos em converter em objeto inteligente. E esse aqui deixamos aqui embaixo, caso a gente precise reutilizar ele mais para frente. Acredito que não será necessário. Jogamos aqui dentro então, por trás da nossa camada do chão, a nossa camada do céu. Colocamos aqui mais ou menos nesse tamanho, acredito que vai ficar interessante aqui. E beleza, pode ver que tem um pequeno risco aqui, isso foi causado por conta da máscara que foi feita aqui em cima com a seleção rápida. Nem sempre ela é mais adequada, mas às vezes ela é mais útil por ser rápida. Então nós apagamos, criamos uma máscara de camada para ela aqui e vamos apagando com o brush. Prontinho, basicamente isso. Acredito que dá pra gente inserir o nosso personagem principal já dentro da imagem, que é o nosso ATV. Ou seja, o quadriciclo, né? Mas eu vou fazer diferente. Eu vou jogar ele para um novo projeto e eu vou fazer o recorte dele por aqui. E agora a gente vai dar uma acelerada. Vou recortar esse aqui e a gente já volta. Devidamente recortado. Se você tem dúvidas de como fazer um recorte bem feito, eu tenho um vídeo que eu também vou deixar aqui nos cards, para caso você tenha interesse em aprender mais sobre recortes, eu explico tudo lá nesse vídeo. Então, colado aqui o meu ATV no meu projeto principal, tentamos colocar ele aqui numa perspectiva onde ele bata mais ou menos ali com a perspectiva do ambiente. É claro que está muito longe de estar ambientado, mas é isso que a gente vai trabalhar a partir desse momento. E colocamos mais ou menos nesse tamanho,
tendo em mente que o objeto principal ele tem que estar em destaque na cena, então coloca ele bem grande ou com bastante destaque num ponto central dentro da imagem para que as pessoas consigam ler essa imagem de uma forma bem clara. Pessoal, primeiro ponto então, o que eu posso fazer aqui? Tô notando então que a região aqui do chão ela está muito menos contrastada do que o objeto que a gente colocou por cima, que é o rapaz em cima aqui do quadriciclo. Então o que a gente precisa fazer? A gente precisa igualar tanto os pontos médios, quanto os realces e as sombras. Então a gente pode tentar fazer isso de algumas formas. Eu vou aqui mesmo no olhômetro, por assim dizer, e vou tentar encaixar tanto o fundo com o meu objeto principal, que é o rapaz no quadriciclo. Então primeiro nós vamos ter que neutralizar as cores do quadriciclo. Nós podemos selecionar o ATV, viemos aqui em filtro, câmera RAW, selecionamos uma parte branca da moto aqui, do quadriciclo, e a gente vem aqui com a ferramenta do conta-gotas para o equilíbrio de branco. E a gente vai selecionar um local onde seja teoricamente branco. Olha só, ele entendeu mais ou menos, acho que está muito, muito roxo, diminuiu um pouquinho, mas assim já deu uma bela de uma melhorada. Eu dou um ok então, e agora vamos trabalhar com um pouco de curvas. Eu vou aumentar um pouco de contraste aqui no meu chão, então eu venho aqui, crio uma nova camada de ajuste, curvas, e aumento um pouco do contraste aqui. Lembrando que tem que criar uma máscara de corte, então botão direito, criar máscara de corte, ou Ctrl Alt G, para aplicar somente na camada que está abaixo do meu ajuste de camada. Eu diminuí, mas ele diminuiu tudo, não quero que diminua tudo. Aqui eu posso puxar os tons um pouco mais para a direita, para deixar eles mais escuros. E eu vou aumentar um pouco os tons claros. Olha só, sem o ajuste, com o ajuste, a gente já vai modelando ali a nossa imagem. Já está muito mais parecido. Mas o preto ainda do quadriciclo ele está muito forte. Temos que dar uma diminuída, um pouco mais esmaecida nesse preto. Então criamos também um ajuste de curvas em cima do quadriciclo e vamos ajustar aqui. Apertamos no meio aqui para ter um ponto de resistência e aqui embaixo nós vamos puxar um pouco para cima até que teoricamente se iguale os pretos do fundo com os pretos aqui da a imagem central. Vamos bloquear aqui para não ficar arrastando. Olha só, perfeito. Eu acho que ele está um pouco colorido demais, então eu vou tirar um pouco da vibratilidade do quadriciclo. Criei um ajuste de camada de vibração e eu venho aqui e retiro um pouco para deixar um pouco mais ambientado. Não tira tanto assim também. E agora, pessoal, acho que assim já está bem interessante. O que dá para a gente fazer? Vamos criar um ajuste aqui em cima do nosso quadriciclo também sobre ajuste de cores. Então vem aqui, equilíbrio de cores. Eu vou mexer um pouco nos tons médios para tirar um pouco do laranja, do vermelho. Tá muito vermelho ainda, na minha opinião. Então arrasta um pouco pro lado do ciano. Para balancear. Se eu tenho muito de uma cor, então eu tenho que adicionar a cor contrária para aquilo fique mais harmonioso. Olha, eu acho que é mais ou menos isso. Sem um ajuste, com um ajuste. Sem nenhum ajuste e com todos os ajustes. Acho que assim ficou interessante. Perfeito. Vamos criar agora, então, uma sombra para esse ATV. Ele está muito fora ainda da manipulação por conta das sombras. Ele não tem nenhum tipo de ambientação. Então, para a gente criar a sombra, nós podemos fazer, então, um ajuste de exposição. Colocamos aqui no negativo. Correção de gama positivo para a gente conseguir deixar um pouco mais escuro. Vou ajustando aqui mais ou menos. Não precisa ser tão forte. Eu vou pintando embaixo aqui do quadriciclo, né? Então, a sombra, pelo que eu estou conseguindo ver, ela está vindo nessa direção, na parte de trás aqui do nosso quadriciclo. Nosso rapaz que está no quadriciclo, então ele vai pegar nessas áreas aqui, mais ou menos, a luz, e ele vai rebater nessa parte aqui as sombras, certo? Então, bora lá desenhar essas sombras aqui para conseguir ambientar melhor o nosso objeto. Não precisa ser tão forte assim. Até porque, repare como é que no ambiente a luz é um pouco mais difusa
então não tem tantas sombras desenhadas assim. Tudo bem que a gente trocou o céu ali, teria que ter um pouco mais de sombras um pouco mais definidas, mas como a gente tem que trabalhar com o que a gente tem, nem sempre dá pra gente deixar 100% perfeito, então a gente tem que fazer algumas alterações para que siga mais harmonioso, por assim dizer, o possível. Aqui. Então diminuo um pouco para esse lado. Olha, aqui tem uma coisa interessante, que ele tá por trás aqui do matinho. Então eu vou pegar o meu brush aqui de grama e eu vou tentar tirar esse matinho aqui do meu quadriciclo. Criar uma máscara de camada nele. Eu vou criando um tipo de máscara aqui para simular como se estivesse na frente do nosso quadriciclo. Perfeito. Como já temos aqui uma exposição mais geral, agora é o momento da gente criar uma exposição para simular aquela sombra de contato, que é a sombra mais forte. Criamos então a exposição maior. Viemos aqui, pegamos nosso pincel de sombras e eu começo a pintar bem pertinho de onde está o contato ali. Acho que até um pouco mais fraco. Aqui vai depender mais ou menos do tempo que você quer dedicar para deixar mais realista. Como é um tutorial, eu não vou demorar tanto tempo assim, até para não enrolar vocês. E o seguinte, já desenhamos então no solo as sombras. Deixa eu ver um negócio aqui. Não interfiro aqui no matinho. Vou tirando. Porque ficou um pouco fake esse matinho escuro. Pessoal, pode ser que vocês não estejam vendo aí, mas eu vou tirar agora para vocês conseguirem identificar. Nessa região aqui, ele está mostrando o navegador. Ou seja, você conseguindo ver de longe a tua imagem, você consegue ver algumas coisas que talvez você olhando ali no detalhe, você não consiga perceber de fato. Então a gente olhando de longe, às vezes você até se afasta assim no monitor para conseguir ver. Será que tá interessante? Será que tá legal o tamanho do que eu tô fazendo? Será que chama atenção se eu deixar assim ou não? Então, geralmente, utiliza o navegador, vem aqui em janela, e daí vem aqui em navegador, e ele vai abrir para vocês, opa, ele vai abrir para vocês aqui o navegador, então deixa ele sempre aberto, que vai ajudar vocês em muito a conseguir ter uma visão melhor do teu projeto, em tempo real, né? Então, beleza, como eu tô olhando ali, já tá bem interessante, já tá bem mais ambientado, e eu vou fazer o quê? Agora eu vou começar a adicionar algumas sombras com curvas, então abaixo as curvas, aqui no meu quadriciclo. Deixa eu ver se eu coloco ela para cima, isso, para cima aqui fica melhor. E vai ser algumas coisas bem singelas aqui só para a gente ambientar um pouco mais. Inverto a camada então e começo a pintar nele todo. Porque nessa parte não está pegando sol, não está pegando luz, então a gente vai dar uma escondida nessa região aqui. Vai olhando lá no navegador para ver se está interessante. Olha só, aqui eu vou desenhando então as sombras, justamente para tentar ambientar um pouco mais. Perfeito. Ó. Então é basicamente isso, sem o ajuste com o ajuste, sem o ajuste com o ajuste. Já dá para ver que melhora bastante, né? Vem aqui então nas curvas e também adiciono uma curva para desenhar as luzes altas ou os realces, né? Opa, criamos uma camada de corte com Ctrl Alt G. Olha só, é o seguinte, eu acho que aqui dá para adicionar inclusive uma sombra um pouco mais forte nessa região que tá um pouco mais escondida. Então eu crio a camada. Deixo ela baixa assim, inverto
e começa a pintar nessa região aqui de contato. Vou deixando suave, mas mesmo assim com efeito aplicado. E é uma questão de você testar e verificar se tá visual ou não. Olha só, aqui eu tô vendo que teoricamente não existiria essa sombra desse lado. Seria com menos intensidade. E aqui sim, teria uma sombra de maior intensidade. Olha só. Vou tentando desenhar aqui para deixar um pouco mais realista. Então, perfeito, pessoal. Acabei diminuindo aqui um pouco a vibratilidade do nosso objeto principal, né? Deixei ele um pouco menos colorido ainda. E agora, o que a gente pode fazer para melhorar ainda é a gente adicionar uma cor sólida aqui no canto, né? Colocamos aqui uma cor meio amarelada, um pouco mais para o branco, assim. Invertemos. E com os brushes, eu vou pegar um brush que eu tenho aqui de nuvens e vou começar a pintar. Se você tem interesse nesse brush especificamente que eu estou utilizando, eu vou fazer um desafio para vocês, que é 70 likes nesse vídeo, que a gente vai liberar esse brush para você. Se você tem interesse, então já manda para alguém e já vai dando like no vídeo para conseguir liberar esse bônus para vocês. Esse aqui é a cereja do bolo, que não pode faltar em nenhuma das minhas manipulações. Eu vou escolhendo aqui então um pouco mais assim. E também eu vou criar outra camada lá embaixo, acima do nosso chão, para que eu consiga criar lá atrás esse mesmo efeito. E é claro que não dá para faltar também o meu efeito de sol, o meu overlay aqui de sol, né? Quem me conhece sabe que eu não posso ficar sem esse overlay em nenhuma das minhas manipulações. Então já é de praxe, arrastamos ele para cá, aqui em cima de todas as nossas cenas, das nossas camadas. Coloco no modo de divisão. E vou ajustando do modo que eu acho interessante. Olha só, achei que aqui já ficou bem legal. Dou um Ctrl L em cima dele para fazer um ajuste de níveis. E eu vou puxando essa seta aqui um pouco mais para a direita para apagar essas bordas aqui dos pretos que realmente não são pretos. Então, quando eu passo ele do modo divisão, tudo que for preto, ele vai apagar, ele vai ressaltar tudo aquilo que for diferente do preto, né? E eu puxo esse aqui do meio um pouco mais para a esquerda para gerar um pouco mais de contraste. Então, ó, eu deixo ele bem quente mesmo. Fica até bem legal esse efeito. O que dá pra gente fazer ainda? Olha só. Eu bloqueei essa camada. Tá dando um efeito bem legal. E aqui no meu motoqueiro, eu vou criar um efeito, mais uma cor sólida em cima, um amarelo um pouco mais forte, quase que um laranja. Eu inverto essa camada. Eu pego o meu brush, achato ele um pouco. E eu vou começar a criar uma luz aqui por cima. Calma que não vai ficar assim. É só pra gente ter uma ideia mais ou menos, olha. E daqui eu mudo o modo de mesclagem dele de normal para subexposição linear. Olha só que maneiro, galera. Esse efeito, eu já garanto para vocês que vale deixar o like aqui embaixo se você não sabia disso. Ou se você não imaginava como é que você poderia fazer esse efeito. Já vai olhando no navegador e vai vendo como é que vai ficar. Aposto que você deve estar curtindo aí o resultado. Deixa um pouco menos colorido. Vou pintando aqui atrás também. Lembrando que o fluxo tem que estar baixo e a opacidade também tem que estar... A opacidade pode até estar em 100%, mas coloca nas locais onde ele seria bem reflexivo. Olha só, sem o ajuste e com o ajuste. Animal, né, gente? Então já deixa o like aqui embaixo se você curtiu esse efeito. Mais um bônus agora é a gente fazer o quê? Adiciono aqui também algumas partículas para gerar um pouco mais de ambientação, um pouco mais de profundidade. Modo divisão. Perfeito, agora Ctrl L. Arrasto um pouco para a direita aqui, esse da esquerda. E esse do meio
mais para a esquerda. E agora, ele está azul. Não quero que fique azul. Então, eu venho aqui nas camadas de ajuste, matiz e saturação. Aplico somente a essa camada que está embaixo com o Ctrl-Alt-G. E venho aqui em colorir. Seleciono aqui uma cor amarela. Diminuo um pouco a saturação e já dá para ver como ficaria sem o efeito e com o efeito muito melhor, né? E agora é só fazer os ajustes finais. Eu vou fazer como se fosse uma vinheta aqui. Crio um ajuste de curvas para ficar um pouco mais escuro. Coloco nesse canto para gerar uma vinheta. E olha só como já ficou. E olha só, desenhando a vinheta, olha só mais ou menos como ela acabou ficando. Achei que ficou interessante. Um charme único aqui, uma coisa bem pequena, mas que vai dar uma diferença bem legal. A gente pode adicionar simplesmente um cacto aqui, para gerar um pouquinho mais de interatividade. Perfeito, olha só. Vamos dar uma inversão aqui, porque a luz está vindo daquele lado. Equilíbrio de cores em cima dele. Deixamos um pouco mais amarelo, um pouco mais avermelhado. E tiramos um pouco da vibratilidade dele. Está bem alta, né? E aproveitamos também para gerar um pouco de curvas aqui para baixo. Invertemos e desenhamos um pouco de sombra nele. Lembrando, pessoal, que está tudo no arquivo logo abaixo. Então, se você chegou até o final aqui e você não acompanhou, você pode fazer tudo o que eu fiz apenas seguindo os passos do vídeo e replicando. Perfeito. Mais ou menos isso aqui. Vou deixar um pouco mais fraco. Achei que ficou muito forte. E olha só como ficou a nossa manipulação. E agora, pessoal, basicamente juntar todas as camadas com Ctrl, Alt, Shift, E. Converto em objeto inteligente aqui. E aplico o meu filtro de câmera RAW. E é basicamente isso aqui. E agora é só a gente mesclar e utilizar, seja lá em qual formato for. Você já vai conseguir ter um resultado interessantíssimo com esses passos que eu acabei de passar para você. Então, pessoal, não tem segredo. É simples, é fácil quando você tem as técnicas corretas. Tá ok? Então, pessoal, seria basicamente isso. Aí na tua tela, nesse momento, você está vendo o antes e o depois. E eu espero que você tenha curtido esse resultado, porque eu curti muito fazer. E eu espero também que você tenha conseguido aprender muito durante essa videoaula comigo. Pessoal, nós somos um canal iniciante aqui no YouTube e nós estamos crescendo constantemente. Então eu peço que, se você está curtindo esse conteúdo, se ele está sendo relevante para você de alguma forma, retribua esse conhecimento com o compartilhamento com outras pessoas, em você se inscrevendo aqui no canal, curtindo os vídeos, assistindo mais vídeos do canal, para que a gente continue trazendo mais conteúdo de qualidade como esse que você acabou de assistir. E claro, não deixe de deixar o seu comentário aqui embaixo para dizer o que achou da manipulação e o que achou da videoaula. Críticas construtivas são todas bem-vindas. E é claro que, se você quer continuar assistindo vídeos como esse, tem mais vídeos aqui na playlist de manipulação para rede social. Meu nome é Christopher e fico muito grato de ter passado esse tempo aqui contigo hoje, compartilhando esse conhecimento. Te vejo no próximo vídeo. Até lá. Tchau, tchau.